canal, segundo vocês, eu comecei a instalar o Virtual Tennis 3 para PC completo aí, pessoal, para vocês jogarem. E vamos lá pro tutorial. Primeiro, vocês vão baixar um arquivo, torte na descrição, pessoal. Terminando, vai criar uma pasta dessa chamada Virtual Tennis Reload. Vocês vão abrir ela. Vai ter todos esses arquivos em RAR. Vários arquivos. Ou você pode marcar tudo. Pode marcar tudo. Ou então você vê só na parte 1, extrai aqui. E vai criar esta imagem, pessoal. Ó, pessoal, se você tiver Windows 7, vai precisar do Diamond Tools. Ou então você pode extrair a ISO, pessoal. Mas se você tiver Windows 8, 8.1 e 10, só basta dar dois cliques, pessoal. Ou então, pode extrair também. Mas no meu caso, eu vou ter Windows 10, eu vou dar dois cliques na imagem. Pronto, criando todos esses arquivos aqui, pessoal. Vocês vão vir num que tem o nome Setup. E vão executar como administrador. Pessoal, abrindo esta aba aqui, pessoal, vai ter todos esses arquivos. Todos esses nomes aqui, pessoal. Mas, para vocês, pessoal, vai aparecer só um nome Install. Para você instalar seu jogo, mas no meu caso não vai aparecer porque eu já tenho instalado, pessoal. Mas para você vai aparecer uma install. Aí vocês vão prosseguir, escolher seu diretório, escolher se quer instalar seu completo personalizado. Eu recomendo você escolher personalizada para escolher o diretório do seu jogo, os programas que vão instalar. Pronto, escolhendo isso, você instala lá, pessoal. Aí vai ter uma abinha dessa. Você aperta em exit. Feito isso, vocês vão vir meu computador novamente, pessoal. Eu vou vir na imagem BD-ROM, dá o botão direito, abrir. Vem crack, copia esse VT3 aqui, pessoal. Vem Windows computador, Windows C, programa file x86 e procura sua pasta chamada Sega. Mas no meu caso tem games instalados e tem Sega Virtual Tennis 3 e cola tudo aqui, pessoal. Ó, pessoal, se criou uma terminal de trabalho, vai ser um atalho bugado, todo branco. Ou se não criou, tá tudo bem. Mas no meu caso, criou um atalho bugado. Mas vocês podem vir ele para área de trabalho. Mas antes não vir propriedades nele, pessoal. Não, você tem que vir para o desktop primeiro. Pera aí. Envia. Venha nele com o botão direito. Propriedades. Alterar ícone. Dá um ok. Vem procurar. Vem Windows C. Não, vem na imagem BD-ROM que nós montamos, pessoal. Vem meu computador. A imagem BD-ROM aqui, ó. Vão abrir ela. Vai vir nessa imagem VT3 ICO. Que tá o nome ICO, pessoal. Repare bem. ICO. Dá dois cliques nela. Dá dois cliques de novo. E vem compatibilidade. E marca o campo para executar esse programa como administrador. Aplique e dá um OK. Pronto, pessoal. O seu jogo já vai estar funcionando normalmente no seu PC. Você pode estar renomeando aqui, deixa eu apagar aqui. Apaga esse nome. Pronto. Feito isso, pode executar seu jogo, que vai estar funcionando normalmente o seu PC completo aí, pessoal. E você pode estar jogando aí. E é isso, valeu, até a próxima. Fui, não se esqueça do like aí no vídeo, pessoal. E é nóis, valeu, tchau, tchau.